meses. Meu nome é Tia Priscila e eu faço parte da equipe da escolinha Caminhando para o Futuro. Estamos aqui para mais uma aula. Vamos agora conversar com o Jardim 1. Ei, você pequenininho, eu acho que você gosta de animais. Você tem algum animal em casa? Você já viu algum animal além do da sua casa? E se você não tem um animal em casa, você já viu algum animal passeando pela rua? Tem os cachorros, tem os gatos, tem os bodes, carneiro, porco. Tia Priscila já viu muito porco passeando em Calumbi, no meio da rua. Tia Priscila já viu. Então tem muitos animais. E sabe quem criou os animais? Foi Papai do Céu. E Papai do Céu fez os animais, cada um do seu jeito, do seu sonzinho e da forma de se comunicarem, da forma de viverem. Hoje a gente vai ver a forma dos animais se comunicarem. A gente se comunica, comunicar é falar um com o outro. A gente fala um com o outro através da nossa voz, através das nossas palavras. E os animais têm um jeito deles de se comunicarem. Você já viu esses animais se comunicarem? Ó, gato, pato, passarinho, leão, cachorro. Você já viu eles se comunicarem? Vamos ver se você lembra como é que eles falam. Olha só, agora nós vamos escutar um som. Que som é esse? Isso mesmo, é o passarinho. Eles se comunicam muito bonito, né? Eu gosto dos cantos dos passarinhos. Agora vamos escutar mais um som. Que som é esse? Ah, você já entendeu. É o som do gato. Isso mesmo, parabéns. Você reconhece bem o som dos animais. E agora, que som é esse? Eita, que você é inteligente. É o som do cachorro. Mas também o cachorro a gente conhece bastante, né? E agora, que som é esse? Parabéns! O som do pato. Isso mesmo. E agora, que som é esse? Ah, o som do leão. Dá um medo, não dá? Agora me diz, de todos os sons que você escutou, do gato, do pato, do passarinho, do leão e do cachorro, qual é o som que vai ficar mais alto se você estiver bem pertinho dele? Qual é? É o gato, miau, o pato, quá, quá, o passarinho, piu, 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 o leão, uau, ou o cachorro, au, au, au. Isso mesmo, o leão tem um som bem forte, um som de um animal bem feroz, bem bravo. Parabéns, muito bem. Agora eu quero que você olhe a minha cesta de frutas. Olha só, quem come frutas? Passarinho, o pato, mas o gato, o leão e o cachorro, eles não gostam muito de fruta, não. Mas você gosta de fruta? Ah, eu gosto. Eu gosto muito de frutas. E é saudável, deixa a gente mais forte, né? Então me diga, me dê essas cestas de fruta. Qual tem muita fruta e qual tem pouca frutas?
das frutas é a cesta número 1 ou a cesta número 2? Parabéns! A cesta número 1 tem muitas frutas e a cesta número 2 tem poucas frutas. Isso mesmo! Quem criou todas as coisas? Os animais, as pessoas, as frutas, tudo foi Deus. Como Deus é generoso, como Deus é bondoso. E tudo que Deus faz é bem diversificado, bem diferente, não é? A gente viu aí o som dos animais e todos diferentes uns dos outros. As frutas, todas têm um sabor diferente uma das outras. Tem tem cores diferentes. Tia Priscila aprendeu uma música bem legal quando Tia Priscila é pequena, sobre o que Deus criou. E Tia Priscila quer cantar para você e depois você canta para o seu pai, para sua mãe, para os seus colegas. Vamos lá? Ela é assim. Deus fez o céu, a terra e o mar, fez as criancinhas que só vivem a cantar, fez a girafa, o elefante, fez você, eu e muito mais, fez a girafa, o elefante, fez você, eu e muito mais, e no meio disso tudo, o cachorro não ficou para trás. Au, au, au! Agora pega essa atividade e com muito carinho, com muito capricho, faça ela bem linda e mostre para sua professora. Um beijinho no coração e até a próxima aula. Tchau, tchau.